cara aí, né? É um cara muito bonito, dona. Não sei se vou ter dinheiro cheio para torná-lo, mas pode tentar. Vamos, vamos. Esqueçam do like. Vou chegar aqui nesta para tentar assim. Espera no outro, vamos lá. Agora vamos ver. Vamos tirar aqui o nosso cara aí. Nosso cara insulta. Um cara difícil de achar, vejo. Difícil de achar, difícil. Exatamente. Freios. Para choques dianteiros. Oh, show de bala. Para choques traseiros. Show de bala. Agora vamos aqui para o motor. Aqui está ele, melhoria 3. Está. Escapamento. Oh, lindo. Ah, está. Capô. Esta, sim, sim. Sim. Obrigado. Tanto que eu tenho bom gosto. Padrão. Padrão aqui. Não, não gosto nenhum das músicas. Mas ainda vai ficar mesmo na boteca. E buzinas. É, estas são mais bonitas. Já, sim, está giro. Aqui tem um. E já está. Cor do neon, cor do neon. Que cor vamos pôr nisto? Deixa cá pensar. Deixa cá pensar que cor é que vamos pôr nisto. Vai ser um vermelhinho. Vai ser um vermelhinho. Depois o resto não sei o que a gente vai fazer. Começar roupas. Sim, vestidor já está. Placa. Vamos pôr aqui uma. Esta que é bonita. Tintura. Cromada ainda não posso. Deixa eu ver o que é que a gente vai pôr aqui assim. Assim acho que é bem. Com certeza em grafite. Acho que o grafite é o que fica melhor, na minha opinião. Não é? Que o grafite fica porra, não fica? Vamos pôr aqui o grafite. A secundária, clássico. Vamos pôr aqui um. Pera, tem esta. Vermelho. Este é um vermelho. Ah, não dá. Ah, este ficava lindo, pá. Este vermelho ficava lindo, carinho. Fá-se, pá. Olha que merda, não dá. Não dá este vermelho, né? Vamos ver outra coisa que dá. Branco gelado, não. Branco gelo. Azul marinho, azul, verde, amarelo, laranja, rosa, vermelho, cor do sol. Vermelho granada, vermelho elegante, vermelho chama. Vermelho corrido, vermelho torino. Gosto deste vermelho, este vermelho torino. Que bom, que bom. Da que a primeira não precisa muito desta. Não. Não. Não, porque está de capão. Esta cor, não combina. Vermelho chama. Não sei se o vermelho chama fica bem, se não, pá. É difícil, né? Acho que é vermelho corrido, que é tudo vermelho. Já vamos ver se fica assim ou não. Melhoria de chassis, claro. Teto. Desvio para parabrisas, já. Ah, já está, ok. Ainda não saias. Não saias itens. Ainda. Spoiler. Oh, isto é lindo. Ah, que bonito, cara, olha isto. Ah, show de bala. A suspensão. Mais baixa. Transmissão. Não. Muito bem, transmissão turbo. Era bem, não é? Quem anda na corrida nesta categoria? Vou chegar no nível 100. É mais fácil chegar no nível 100. Tipo de roda de luxo. Não. Não tem antes de saber estas tramadas. Deixa eu ver. 66 mil com mais rodas. Tudo isto é maluco, meu. Jesus, Deus me livre. 16 mil estas. Não. Tuning. Tuning não. Deixa eu ver qual é que é melhor. Gosto destas. 75. Gosto porque são caras para Deus, mano. Não vou dar tanto dinheiro como os fãs, meu. Pô, Onix. Estas aqui são giras. That's a beauty right there. Ah, acho que sim. Não tem muita cara. Vamos aqui fazer. Laranja. Não, tinha aqui combinar. Sim, um laranjazinho. Laranja. Laranja não, amarelo. Amarelo, amarelo. Prova de bala. 25 mil euros. Sim. Ai, meu Deus. Laranja, está. Está de bala. Ah, já está. Janelas. Escuros. É que está com um caso. Vou ficar sem guita. Ficar sem guita, hein? Mas já está tudo tremendo, já. Agora vamos só aqui à cor. Aqui à pintura que vamos dar aqui a primária. Não, não é a primária, é a secundária. Metálico. Metálico amarelo. Amarelo orvalho. Ah, era esse amarelo que eu queria. Era um amarelo simples, assim não, se não tens. Mas por isto é tudo bloqueado. Foi escuro. Amarelo, este amarelo, fica parecido. Deixa eu ver como é que fica. Eu não gosto daqui da parte da frente, aqui assim fica preta, mano. Isto é o motor, não é? É o capô. Mas, se fica melhor assim. Não sei. O que é que vocês dizem? Gosto assim, só que assim fica fora do. Assim fica mais bonito. Ah, já vou. Vamos aqui ver, então, aqui. Luzes, pintura. Não gosto desta pintura, pá. Não gosto assim, não gosto, pá. Zé! Não gosto disto assim. Não. Poxa, assim, um branco. Poxa, meia-noite. Isto é roxo, assim, nada. Preto. Terra, preto. Um preto aqui. Cor secundária, clássico. Só para mais assim. Ah.
senta qualquer coisa, para o Venturino. Isso. Assim, assim está mais ou menos. Assim já está. Já está um bocado mais ou menos. Sim, senhor. Senhor, está bom. Sim, já está bom, é que vocês dizem. Os comentários aí. Deixa eu ver aí, tipo, a roda já está. Porta roda também já está. Pneu, design no pneu. Customizados, exatamente. E hoje o pneu, a prova de bala já está. Fumaça aqui nós também já estamos. Há aqui uma coisa que eu. Sim, mas não dá para ajustar o tamanho da roda. Por isso que dá, não sei onde. Por isso que dá. Blindagem já está. Freios também. Uhum. É mais bonito realmente. Motor já está, que é o último, escapamento também. Capô, já a gente viu, buzina, luzes, já está a placa. Teto. Já está. Epá, mas onde é que está aquilo? Não estou a ver onde é que está aquilo, pá. Não sei. É na rodas, pá. Tipo de rodas. Ah. Olha assim. Hã? Flave. Gosto assim. Gosto assim, Flave. Flave, mas assim já não fica bem a coisa. É pá, vocês vão ver, António. Pá, isso vai ser. Você é Manuel, você é lixado, né? Vamos ver onde está. Pintura. Secundária. Clássico. Aqui um preto. Azul. Não, não, não. Não, azul, qualquer azul. Não tem o que eu quero. Passo. Prata. É. Metálico. Não, não tem. Esse é o clássico. Aham, azul. Azul, isto é azul. Azul diamante. Fox. Isto é azul, vou ali já. Azul, isto aqui é azul. Ah, pronto. Está aqui estas moladas, deixa eu ver. Preto. Sim, tudo preto, o que é que vocês dizem? Não fica mal, grafite. Não fica mal, grafite. Não. Agora fica igual. Isto prata azulado. Era a prata que eu queria, meu. Não há. Isto também não há, também não há. Não, tem que ser um preto ali. Para o mato também não dá, clássico. Também já chamei, também não. Comenda. Também não. Fusco. Ah, era este branco de gelo que andava à procura. É isso mesmo. Acho que acabei de tornar o nosso. O que é que vocês dizem? Manuel, está uma bosta, né? Está uma bosta. Olha, mas vamos lá dar um rolê. Daqui dá um rolê. Ah, o que vocês dizem do nosso carinho? Show de bola, vamos lá ver se sistema. Vamos ver que a cara por dentro, até por fora, por dentro. Ah, copinho de Coca-Cola, estou sem pele, barras. Agora vamos ver se está alguma coisa. Vamos que vamos. Dá 100 a hora, 100 milhas, dá 100 milhas a hora, mas espero que tenham gostado aqui do nosso vídeo. Aqui é um vídeo do Karim, Karim Sultan, cara bonito, é da rua, quer que gastar muito dinheiro, eu gastei só 200 mil, eu admito que eu tinha quase praticamente, mas pronto, acho que é um gancho de bola. Karim, quem gosta de coleções de terrenos, Karim é uma coisa fantástica. É muito caro, é muito bonito. Não se esqueçam de deixar o like, deixem um vídeo rápido.